Fala rapaziada do canal, aqui é o Arnaldo Decana, diretamente da Cracolândia de Gamerscore, o submundo dos games. Castle Walker 1845 tem pra Xbox, tem pra PC, tá dando, teve update recente, tá dando 2000 no Xbox, 2000 no PC. Vamos lá, derrotar o primeiro inimigo, derrotar 10 inimigos, 20, 30, 40 inimigos. Sobreviver de um golpe mortal, beber uma poção, destruir uma pedra. Blocos de pedra, matar a cobra gigante, o dragão da floresta, derrotar o primeiro golem, o primeiro fantasma, derrubar uma estalactite, matar cinco ratos e cinco fantasmas. Vamos lá. New game. Vou dar continue aqui, vai. Pô, você quer começar o New Game? Como ele fala como se eu não já tivesse jogado. Eu fiquei na dúvida, falei, será que eu já joguei? Começou mal, né? Posso pular? Ok. Olha que animado. Caraca, olha que. Tá porra. Toma, ele conquista no rabo. First Blood. Uá, a Princesa Peach, ela é loucona, né? Eu não corro, não faço nada. Olha, eu tenho um poder especial. Tipo um Castlevania com sérias restrições orçamentárias, né? Podia ter um pulo duplo, né? Até agora tá agradável. Conquista saltitantes. Olha. Esse jogo ele parece jogo de Master System, né? Mônica no Castelo do Dragão. O boneco não abaixa. Só tem dois botões. É tipo jogo de NES. Pulo ataca e tem um ataque especial que consome mana. Princesa Peaches. Pula. É um joguinho legal, cara. A porra. Carinha no cobertor. Sai tanto jogo ruim, cara. Seja pro Xbox, seja pro PlayStation. E quando sai um jogo minimamente aceitável, eu fico feliz. Cortou o braço dele, velho. Cara, vou virar o Kotoko. Caraca, amputou. Ah, é a conquista de sobreviver ao golpe fatal. Aquele lá, o Drácula, o chefão final. Ué. Agora eu tô muito mais fraco, né?
The Poacher. Que já foi 700. Destruiu o obstáculo de pedra, derrotar a cobra, o dragão da floresta, o golem. Golem fantasma. Derrubar estalactites, 5 ratos e 5 fantasmas. A única que eu tava na dúvida é de sobreviver ao golpe. Golpe letal. Gostei do joguinho. Quem é lento. E o fato dele andar no meio da tela é estranho, né? Decente, cara. Estrear a pedra. Não pode cair na minha cabeça ainda. Seu checkpoint. Pena que o jogo é tão lento. Deixa acumular. Isso aqui é Super Mario. Pular e pegar a bandeira. Referência, velho. E essa cobra aqui é referência a... Aquele jogo da princesa lá, gostosa. Se eu pegar uma outra poção de... Se eu pegar uma outra poção de habilidade passiva, eu perco essa, né? Thank you.
acostumado com New Gen em 5 minutos. Aquelas batalhas pra você se proteger nas plataformas. Pulo duplo é tranquilo. Não posso perder o pulo duplo. E Maria! Perdi o pulo duplo? Foi só falar. Só eu falar. Uou! Que bem. Triforce de Taubaté. Olha, o familiar, velho. Ah, tem o caminho, tipo Ghost in Goblins. Eu não tinha entendido. Ah, aqui deve ter estalactite, né? Eu tenho que apertar o LB pra soltar o familiar. Olha o rato, rato pelado. Pulo duplo. Eu tenho que usar a habilidade? Não quero usar, não. Ah! Oh, shit! Ai. Eu tenho que usar ali. Economizando a habilidade, pô. Isso é estalactite? Make your way. Estalactite já foi. Que não era uma estalactite, era uma pedra pendurada numa corda. Mataram o golem, fantasma, 5 ratos e 5 fantasmas. Esse aqui deve ser o golem. Ouro rato, olha! Maroto. Eu queria usar o especial. Ah, isso aqui. Ah, eles vão. O familiar vai infinitamente comigo. Uau! Ah, é um tempo. É isso aí. Aí, ó, 2000. Minutos. Vamos lá para a versão de PC. Oh my, agora o problema é jogar no teclado. Mas vamos lá.
Quais serão os botões? Quer vender sua alma pro Satanás? Sim! Continue. É que ele podia pegar o save do. Tentei enganá-lo. Ah, vou pular a história, cara. Gostei do jogo, mas. Não é pra tanto. Liz ataca, Z pula. Começa super poderoso, cara. Vou tentar acompanhar a princesa. Morrer aqui, cara. Zero checkpoints. Tem que comprar o adaptador Bluetooth, cara. Eu esqueci de comprar para poder usar o controle no PC. Controle do Xbox e do PlayStation por cabo, mas não identifica não. Não sei por quê. Testei até o do Nintendo Switch. Da capa azul. Provavelmente esse jogo vai ter update também. Esses jogos assim normalmente chegam a 5 mil de Gamerscore. Então, periodicamente, acho que de 6 em 6 meses eles colocam 1000G. Só pra Cracolândia mesmo, só pros cracudos. O pior é que eu gostei desse joguinho aqui. O problema é que daqui a 6 meses eu vou voltar nele e não vou nem lembrar de nada.
arranca o braço do bichinho sem piedade, cara. Especial é no C. Caralho, achei que ela ia voltar ali. Segurar o botão. Cara, olha o peixe, velho. Super ataque. Filha da puta. Ainda bem que deu checkpoint ali. Super ataque. Vambora. Difícil. Super Mario.
o chefão do Altered Beast. Isso aqui me lembrou o Dragon's Lair. Agora eu lembrei o nome do jogo. Me lembrou o primeiro dragão do Dragon's Lair. E Altered Beast também. Double Jump. Melhor skill. Ai. Me confundi com os botões aqui. É um hit só, velho. Tomou um hit e perdeu a habilidade. Diretamente do mundo do crack. 14 minutos, 2000G. Agora esse aqui vai... Sem o pulo duplo vai ser complicado. Jogando no teclado ainda. Agora eu tô melhor do que no controle. Já sei o que me espera. Go, go, go. Vamos finalizar. Agora eu não sei qual é o botão para ativar o familiar. Oh my God. O rato. Um rato, não fuja. LB, onde é que tá o LB no PC, gente? Esse mesmo erro que eu, o mesmo erro que eu cometi na outra. Mesma coisa. O jogo tinha que ter pulo duplo de fábrica. Pulo duplo no jogo de plataforma é fundamental para a sanidade do gamer. Que eu tomo. Será que se cair ali é um hit kill? E agora? Oh. Qual é o botão? Tô sem mana também. Thank you.
fantasma. Ai. Fazer mais alguma coisa? Acabou, né? Ah. 5 fantasmas. Acho que é isso, né? O controle até desligou aqui. É isso. Então foi isso, pessoal. Terminei as duas versões aí do Castle Walker. Xbox e PC. O jogo está disponível tanto no PC quanto no Xbox por R$18,45. Está dando 2.000 de Gamerscore. Provavelmente deve ter update para dar mais Gamerscore. Então, 15 minutos. 2.000 no PC, 2.000 no Xbox. Aproveitem. Espero que vocês tenham curtido. Grande abraço. Até a próxima. Valeu.